Entidades públicas e privadas e organizações que se destacaram no combate efetivo à pirataria e ao mercado ilegal podem concorrer ao Prêmio Nacional de Combate à Pirataria. A premiação é dividida em três eixos: educacional preventivo, econômico e repressivo. As inscrições vão até 31 de outubro e o formulário, que deve ser enviado por correio ou e-mail, está disponível no site justiça.gov.br. Thank you.